tem uns níveis de chuva, é? Moderado e forte, é? Tem nublado, tem Hum. pouco nublado, chuva fraca, sei lá, ou chuvisco, né? Chuva. Uhum. Ir para a pista. Tá mais estável, não tá? Não existia isso, é. Corridas que o Ayrton Senna saiu esgotado totalmente, quase morrendo, mal aguentava levantar. Isso aí pode demorar o pneu no passado. Na zebra? O break, esse Ah, sim, pô. não, no passado não tinha Rapaz, não. eu pra ser sincero contigo, eu não passo também não, sinceramente, ó. Antigamente, no passado, o 2003 era muito mais bonito. O break, tudo bem que tem como você configurar lá, mas não sei. Não fica bom. Eu dou uns cortes pra não ficar tão grande assim, se for o caso, mas eu mando o resultado da primeira renderização mesmo. Que quando tu vê na máquina, pô, tá beleza, né? Tu coloca em tela cheia e tal. Mas quando tu manda pra lá, bicho, Aí é outra coisa. ô bicho. E agora é carro novo. Agora bora ver, né? O carro novo é totalmente diferente. Ele não sai de traseira fácil. Ó a chuva pingando ali no retrovisor. Aham. É, não lembrei não. Meu Deus. Começou forte, muito bem. Nossa, ele vai ser primeiro agora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nono. Ô, bicho. Segundo lugar pra ir pra Eita, oitava é e agora foda. aí, ó. Você recebeu uma punição de tempo. Ela vai incidir sobre o seu tempo final no fim da corrida. Ai. Totalmente diferente. Perdeu não? Tá em primeiro ainda? Eu já tinha colocado uma distância Caraca. pequena no segundo colocado. Aí eu rodei e rodei pra frente. Caraca, Na hora que bicho. eu rodei, saiu, bati lá na parede, quase bate. Mas tava firme, perto.
Já tá sendo tenso, meu filho. Não vai ser não, já tá sendo. Vamos lá, sétimo. Ó, o cara sente que tá com capacete mesmo, né, bicho? Visibilidade ruim, pô. Sexto lugar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nós não conseguimos um pódio, velho. Não é possível um negócio desse. Quinto lugar. E porra. Tua vez, meu filho, tua vez. Tu vai ficar agora, tu vai ficar. Pega, não pega, pega, não pega. DRS. Quarto lugar. Olha aí. Eita caramba. Olha aí. Olha aí. Olha o monstro saindo da jaula. Só que não. Madruga, velho, caiu de bunda no chão. Rapaz, tu era guerreiro, hein, bicho? Um meguinha, pô. Hoje tu tem 50, né? 10, né? Ah, meu irmão, mais 10, 10 dedicado. É outro esquema. Uhum. Deixava lá virando. Virava lá mesmo. Fica imaginando o que é que tu fazia pra testar uma distro, pô. Tá lá pacote, aquele negócio todo. Nem minha. Opa. Ainda bem que eu tô bem na Também errei. E os caras pegaram distância. Ô, caralho. Queria só esse terceiro, meu filho. Só o terceiro lugar. Vamos lá, vamos lá. Essa curva aí é meio estranha, ela é meio cega.
É, você faz a curva meio. Você faz, mas não vê o que tá no outro lado, né? Acho que é por isso que os caras jogam de volante, porque ele tem mais giro, né? Sua última volta. Última volta da corrida. Última volta aberta. Olha, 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 olha. O carro de trás está diminuindo a sua vantagem Terceiro. a 5 décimos por volta. Colado no segundo. Agora, agora, agora. Segura. Aí, garoto. Agora é só manter. Porra. Ouviu aí? tivesse mais uma volta, você tá bem. Eu acho que sim. Mas não vai ser agora não. Em questão de estabilidade, jogar com esses carros é muito melhor, bicho, sinceramente. Mesmo na chuva, pô. Agora com a pista livre, bora ver. Se melhora o tempo. Tá vendo? Aí, garoto. Ó, o cara até comemorou, pô. É.